oi, pessoal de casa. Na noite de hoje, vocês vão conferir aqui comigo, direto do Nutreal, um show cheio de vibrações. All Tribes. Ao meu lado, o Evandro Lopes e a Kíria, que são os responsáveis por esse grande momento. A Kíria é a grande estrela da noite, que passa pra gente toda essa energia. Evandro, a primeira pergunta que eu tava até conversando com você antes, muito difícil fazer uma música assim, né? Eletrônica, mas com melodia, com sensações. Como é isso, assim? Como surgiu esse projeto? É, essa ideia de fazer o eletrônico, não só por fazer eletrônico, mas fazer um eletrônico com energia, que seja, que tenha melodia, que tenha harmonia, que seja uma coisa também astral e que possa curtir a música, não só aquele batidão que todo mundo está acostumado para dançar. Eu curto também, mas não só isso. Fazer uma coisa que a gente possa também elevar a alma um pouquinho, né? Que a gente é mineiro, gosta de harmonia, gosta de melodia. Aí gosta de, também de dançar e de uma batida mais forte. Aí nasceu com parceria com a Helena. Ela veio com as melodias e eu vim com o batidão, as harmonias. E saiu essa coisa linda. Que todo mundo vai acompanhar com a gente, né? Kíria, conta pra gente um pouquinho do show que o pessoal vai assistir em casa com a gente. É o mundo, como você disse. O mundo. A inspiração para toda essa musicalidade diferenciada, esses sons maravilhosos que a gente internaliza, né? Qual a inspiração para isso tudo? Essas músicas, elas são compostas de inspirações cósmicas e terrestres. Então, existe uma inspiração galáctica e também terrena. E a ideia é celebrar todas as tribos, daqui do mundo e de lá também. Como que é, assim, no palco ser um ser de tanta energia, mas também tem, por outro lado, aí uma Helena escondida aí? Como é isso, assim, como separar tudo isso? É o trabalho de um ator, né? Ao mesmo tempo você atua e canta. É diferente, mas é possível. Ao meu lado, a Andréia, que é o braço direito da Helena, da Kíria, do show, das energias, das vibrações. Andréia, conta pra gente um pouquinho, né, disso tudo, né? Você como produtora, né, de tudo. Como foi construir esse mundo de energia? Eu, na verdade, sou mãe da Helena, né? Que representa a Kíria aqui no plano da Terra, porque essa inspiração que veio para ela é uma inspiração que ela respeita muito e ela faz questão de diferenciar a pessoa que cantou, que foi a Kíria, da pessoa dela, Helena. É um trabalho interno dela. E isso começou há uns 4 anos atrás, ela começou a cantar e essa inspiração foi chegando e foi se transformando em músicas que depois o Evandro veio junto com ela, compôs algumas músicas e fizeram uma mixagem e de repente ela apareceu com o CD pronto. Foi uma surpresa enorme para mim. Então nós resolvemos patrocinar, bancar, mas agora ela aprovou esse projeto que vocês viram, que não é um projeto só da Kíria, é um projeto multi-artístico, que tem os shows, né, com o tecido, e os clowns, e a bolinha. E isso está aprovado na Rouanet, e o objetivo desse show, em particular, foi chamar a atenção da mídia, dos empresários que vieram, para a excelência desse trabalho, que é um trabalho totalmente singular. É um trabalho que você não vê, que é uma música lounge, ao mesmo tempo que ela tem vibração, ela tem energia, ela também é estranhamente mágica. Ao meu lado, Marcos Viana, que fez uma grande participação nesse show. Marquinhos, como que foi essa ideia, assim? Como foi, surgiu esse convite da participação junto com a Helena? O Evandro trabalha comigo, né, meu braço direito no estúdio. O disco da Helena foi gravado lá nas Sons e Sons. Então eu participei com o violino na gravação. Nada mais natural que nessa noite, né, depois de tanto tempo depois de lançado, que a gente voltasse a tocar junto, né? E é sempre um prazer, que é uma coisa muito diferente do que eu normalmente faço. A energia do show é muito diferente em si, né? É muito diferente do que todo mundo vê, né? É, na verdade, violino é um instrumento que
pela razão dele ser meio clássico, assim, bate muito bem com música de balada, assim, com tuts, tuts, né? Eu brinco, embora a música de Helena seja mais do que ritmo, mas é uma música um pouco mais percussiva do que a minha. Então, para mim, é uma delícia estar num outro mundo, né? Que não o meu, outras cores. Ao meu lado, André e o Anderson Lambertucci, que são proprietários dessa casa maravilhosa, que é o Nutreal. Esse espaço aqui, para mim, pelo menos, é novidade, Andréia. Como que funciona esse espaço? Esse espaço a gente tem para festa. A gente aluga para fazer aniversário, casamento, shows. E o espaço comporta qual quantidade de pessoas? De 100 a 800 mil pessoas. É versátil, então. Muito. Anderson, e esse show hoje, né, que vocês resolveram receber aqui na casa? Por que receber esse show tão maravilhoso aqui? Essa história é antiga. André é uma pessoa que nos ajudou muito no começo do Nutreal. E ela reapareceu há um mês atrás. E contando a história das filhas, as filhas montaram com a gente aqui. E quando ela nos apresentou a história, que existia esse projeto, né, de formação da Helena se tornar uma artista, então, nós imediatamente abraçamos isso e colocamos o Nutreal à disposição. Programa Paulo Navarro. Oferecimento Delano Home Styling.